Bom dia. Bom dia. Eu quero um avião urgente para ir na minha fazenda no Mato Grosso. Calma, meu senhor, já vou providenciar. A que hora o senhor quer voar? Agora, urgente. Gilberto, acione os tripulantes, prepare a aeronave para decolagem imediata. O passageiro está a caminho. Nós providenciaremos aí para a próxima. Centro Brasília de VASP 235. Tá bom, dá o fogo aí, o fósforo. Eu quero acender meu pito. Então tem que retornar à base, eu não preciso de acender meu pito. Coordenação 130-30, Papatango Zulu Delta. Já fiz contato com o controlador. Zulu Delta para o retorno, senhor. Passageiro pede fósforo, motivo de retorno, ok? Olá, coordenador, seguinte, fósforo não tem problema, não? Negativo, nós estamos aqui na cabeceira, estamos retornando, ok? Então eu estou aguardando vocês aí no pátio. Positivo, coordenador, eu estou ciente, o voo está tudo bem, a gente está aguardando o passageiro, capa. Ó, capa.